Hello, Henry. Welcome to the wall. Some of the most cunning and notorious criminals are kept here. And now we have the infamous Henry Stickmin. You're going to be here for a long time. Grigori, take him. You wait here until cell found. Esse aqui é. Vamos ver esse. Esse aqui é onde pode ver se mira ou pode ver. Aqui ajudou, não é? Série do Cortex. É série do Cortex. Ih, leu não, pai. Bom, primeiro vamos sozinho. Depois vamos com a menina. Vamos tentar sozinho, porque é melhor, não é? So at this point, he has only like 10 health left. And he plays, the gates are open. And I'm like, look at how much I care. I don't care. Agora a gente tem que usar, vamos ver. A gente tem que usar o... Esse aqui. Esse. I am talking with my guys and doing... O cara tá maluco. O que tá fazendo? Falhou. Agora vamos ver esse. Que é onde pegar. I ended up buffing up my guys and doing like 70 damage. Caiu. Caso que tava muito pesado pro Valentine. Agora vamos correr. I ended up buffing up my guys and doing. E was that the convict? Yeah, I think so. What are we supposed to do when someone tries to escape again? I think shoot him. Ah, yes, that sounds right. Não conseguiu. O peido. I ended up buffing up my guys and... Oh, come on. Are you serious? That was totally you. You what? Don't you accuse me. Come on, just admit it. It wasn't me. Conseguiu. Agora conseguimos. Mas olha, não tenta usar o boom. Qual coisa você calma, vai usar? Calma. Vamos usar camelar. Pulão. É o pulão, pai. Agora vamos ver. Vamos chamar o balão. Deixa eu ver esse aqui, calma. Esse aqui. Vai pro teto, vai. Não, falhou. Falei, cuidado pra ele. Agora, não cair. Agora, gás hélio. Olha lá. A cabeça dele virou um balão. Olha lá. Vamos para voar. Vamos usar a folha do Mario. A folha do Mario. Eita, vamos ver pra onde a gente vai agora. O barco, barco ou pro grande, foguete ou pro bote. Vamos pro bote. Someone just leave. Think it was Smith. Yeah. Probably off to see his family. Completar as três partes dele, mas completamos duas, não é? Completamos duas partes do Politex, não é? Foi.